Bom dia! Começa agora mais um Negócios da Terra. E você vai ver na edição deste domingo. Mara Thaíses se destaca pela criação de coelhos. O meio ambiente pede socorro. Alunos descobrem carvão sustentável. A entrevista de estúdio deste domingo é sobre preservação das nascentes com Henrique Lobo, do Instituto Terra. Tecnologia avançada no campo. Robô realiza tarefas agrícolas. A receita deste domingo é risoto de frango com requeijão. Sebrae lança no norte do estado projeto de sustentabilidade na produção agrícola. Tem mais, tem agenda de eventos, tem cotação do café e música sertaneja. Quem se apresenta nesse domingo é Ed Carlos. Tá no ar, Negócios da Terra. Mais uma vez, bom dia. Em Mara Thaíses, litoral sul do Espírito Santo, um aposentado de 70 anos vem se destacando na criação de coelhos. Estamos na localidade de Lagoa Funda e é com esta vista para o mar azul que o seu Oscar acorda todas as manhãs para começar a trabalhar. Ele se aposentou no ramo de telecomunicações e viu na criação de coelhos uma atividade. Isso é uma paixão de criança. E eu, ao longo da vida, como tinha outras atividades, eu não podia ter assim uma quantidade maior. Depois que aposentei, em 98, aí já consegui fazer esses galpões aqui, mudei para cá, uma região fresca, né, que venta bastante. Aí comecei a criar aqui, mas desde criancinha que eu tenho essa paixão. Hoje ele possui cerca de 100 animais, entre coelhos comuns e gigantes. Os animais aqui são criados para o abate e reprodução. Gigante de Flandres, que é originário da Bélgica, borboleta francês, que tem esse nome devido a essa mancha no nariz em forma de borboleta. O Miniloop, que é de orelhas caídas, que é de origem dos Estados Unidos. Lionhead, que mais parece um gato angorá e entre outras qualidades. Mas a paixão mesmo vem dos coelhos gigantes e é a raça mais cara e pode custar até R$200. O coelho gigante ele é muito procurado. Eu tenho diversas raças aqui. Tem gigante, tem borboleta, tem fuso. Mas a primeira coisa, quando chega uma ligação, ou quando chega um e-mail na internet, a primeira coisa que a pessoa quer é o gigante, é por causa do tamanho. E são os animais muito dóceis também. O gigante é um animal muito manso. Para se ter uma ideia da diferença do coelho gigante para o coelho comum, olha só, essa aqui é fêmea, está super pesada, e aqui no criadouro pode chegar até 9, até 10 quilos. Agora já um coelho normal, olha, já dá para ver a diferença no tamanho. O peso chega apenas, no máximo, até 3,5 kg. Os animais são criados com boa ventilação. As gaiolas ficam suspensas para evitar contato do animal com a urina, que é muito forte. E acabamos descobrindo com o seu Oscar que essa urina forte é utilizada na Europa, na fixação de perfumes. A alimentação aqui é feita com ração e esse mato chamado de rami, que seu Oscar pesquisou e trouxe de fora. Os bichos gostam muito. Ele tem 27% de proteína, enquanto a ração tem 17%. As fezes dos coelhos também são reaproveitadas. Toda sexta-feira, o Sr. Oscar recolhe as fezes dos coelhos. Elas são colocadas, amontoadas em um canto aqui dentro do quintal. Aqui elas ficam até 40 a 50 dias para esfriar, porque elas podem atingir uma temperatura de até 70 graus. Depois que as fezes estiverem frias na temperatura correta, elas são trazidas para esses canteiros aqui. Olha, esses canteiros aqui, as fezes são espalhadas para alimentarem duas qualidades de minhocas que são específicas aqui, ó, na produção do húmus, que é enviado para lojas, para floriculturas e empresas que trabalham no ramo de produção de plantas. É um adubo orgânico espetacular, entendeu? Muito bom, muito forte. E a gente passa na peneira com jeitinho. As minhocas ficam na peneira, o húmus cai. Depois as minhocas voltam para os canteiros outra vez. São animais bonitos e frágeis, mas a intenção de seu Oscar é vender matrizes e reprodutores. Tranquilamente, eu começaria tudo de novo. Porque é uma coisa gratificante,
Sei lá, é uma coisa assim que é um trabalho prazeroso, entendeu? E é uma coisa, sei lá, muito bom mesmo. Eu recomendo que a pessoa crie isso, alguém que tiver aposentado, que tiver um sítio, para se dedicar a isso, que é gratificante, vale a pena. Bem, no último dia 5 foi lembrado como Dia Mundial do Meio Ambiente. Mas será que, diante de tanta destruição e tragédias ambientais, ainda há espaço para se comemorar esse dia? 5 de junho, Dia Mundial do Meio Ambiente. Atualmente existe uma grande preocupação em torno desse assunto e dos impactos negativos da ação do homem sobre o planeta Terra. A destruição constante do habitat e a poluição de grandes áreas, por exemplo, são alguns dos pontos que exercem maior influência na sobrevivência de diversas espécies. Em razão da importância da conscientização e da dimensão do impacto gerado pelo homem, o Dia Mundial do Meio Ambiente é uma data que merece bastante destaque no calendário mundial. Entretanto, não basta apenas plantar uma árvore ou separar o lixo nesse dia. É necessário que sejam feitas campanhas de grande impacto que mostrem a necessidade de mudanças imediatas nos nossos hábitos de vida diários. Recentemente, o Espírito Santo foi atingido pela maior tragédia ambiental já registrada aqui no Brasil. O Rio Doce e parte do litoral, fonte de vida para vários municípios, se viram atolados em um mar de lama. Lama de rejeitos de minério originadas de uma mineradora que lucra bilhões e bilhões de dólares, mas que foi incapaz de evitar uma catástrofe como essa, registrada em novembro de 2015. E aí, será que o Dia Mundial do Meio Ambiente é uma data para ser comemorada? Rios poluídos, efeito estufa, desmatamentos e por aí vai. É o homem destruindo o seu próprio habitat natural, que é o planeta Terra. Mas e a população? Será que está fazendo a sua parte? É o que nós vamos saber agora. A minha parte eu faço, não sei a população aqui. É só olhar para a rua de Colatina que hoje aqui no calçadão, muito sujo, as pessoas jogam muito lixo no chão, papel, panfletinho, essas coisas. As partes dela talvez elas não estão fazendo. O pessoal tem que parar de falar mais e agir mais, né? É, agir mais. Cada um fazer a sua parte que vai dar tudo certo. Não, olha aí, está certo não, porque pouca gente está colaborando, tá? Muita gente ainda está destruindo. Então, se um destrói e o outro quer preservar, não compensa. Teria que todos preservar. Mais ação. Mais ação, isso mesmo. Não está, porque eu vejo muito lixo no meio da rua, eu jogo lixo no rio e não tem como, eles não estão cuidando do meio ambiente. Você faz a sua parte? Eu faço. O que você faz aí no dia a dia? Eu limpo o quintal, eu jogo lixo no lixo, onde que é o lugar certo para jogar mesmo, lugar certo para jogar no lixo. Não é para jogar lixo no meio de rua, no rio, senão dá muita poluição no rio. Mas nem tudo está perdido. Existem várias entidades que estão aí lutando para salvar o nosso planeta. Mundialmente, podemos citar várias. O Instituto Terra, o Greenpeace, SOS Mata Atlântica, Amazônia, WWF e muitas outras. Trabalhos relevantes, como um que é realizado em Colatina pelo Gambá, o Grupo Ambientalista Bioatlântica. Essa turma cuida de um viveiro com milhares de mudas nativas da região e constantemente realizam doações, principalmente para produtores rurais reflorestarem suas áreas e recuperarem a mata ciliar. Um trabalho feito a várias mãos e com um objetivo comum: preservar o meio ambiente. É buscar formas de incentivar os produtores rurais a recompor as suas áreas verdes, a preservar e conservar suas nascentes, as suas áreas de proteção ambiental, né, e contribuir para a melhoria ambiental como um todo e principalmente a produção de água na propriedade. Então o projeto do viveiro ele veio com esse objetivo principal, né, de produzir mudas para incentivar tanto na área rural como na área urbana que a gente torne essa cidade mais verde e passe a colaborar com a produção da água na nossa região que está numa área de desertificação. 5 de junho, Dia Mundial do Meio Ambiente. Mas não esqueçam que cuidar do nosso lar, que é o planeta Terra, merece uma atenção especial todos os dias.
Sabe aquelas folhas das árvores que ficam espalhadas pelo chão? Agora, elas podem se tornar uma espécie de carvão sustentável. A descoberta é de um grupo de alunos de uma escola pública de Campinas, no interior de São Paulo. Foi na parte da escola que esse grupo de amigos encontrou o desafio. As folhas da seringueira espalhadas pelo chão precisavam de um destino melhor. A gente pensou, como a gente pode usar essas folhas aqui e ainda tentar gerar um possível lucro para a escola, né? Porque o nosso problema são as folhas, então nós temos que pegar esse problema e tentar montar alguma coisa que gere algum benefício, né, para a sociedade. Biologia, química, física, matemática, um pouco de tudo para alcançar o objetivo. Nossa professora apresentou um vídeo da Embrapa, que eles faziam um briquete com serragem, palha e madeira. Aí a gente pensou, por que não tentar fazer com folha, já que ela não é utilizada e ela pode ser um produto de possível queima, e boa queima no caso. Depois de 8 meses de muito trabalho, de estudo e de superação, os alunos chegaram a este resultado aqui. Um briquete feito a partir daquelas folhas que ficavam abandonadas, que pode sim substituir o carvão que a gente já conhece. Os briquetes foram testados e aprovados. A experiência dos alunos foi finalista de 2 concursos nacionais de estímulo à ciência e ao conhecimento. Foram até convidados para feiras internacionais. Nós inscrevemos o trabalho dos meninos também na FEBRASCE, na Feira Brasileira de Ciência e Engenharia. E, para nossa surpresa, foi um projeto premiado e convidado a representar o Brasil em um evento no Equador, que está acontecendo agora no próximo final de semana. Mas aí, não depende de criatividade, inteligência ou de boa vontade, depende de dinheiro. Então, a experiência azedou. A campanha para levar o grupo para o festival no Equador arrecadou apenas R$100. Nada perto do que eles fizeram até agora. Infelizmente, nós estamos ainda à espera de que consigamos levar o trabalho dos meninos até esse evento internacional. Bem, você acompanha a previsão do tempo e temperatura. Negócios da Terra faz um intervalo rápido e na volta você confere a entrevista de estúdio e uma matéria sobre robô que planta e irriga as plantações. Voltamos já. Muito bem, a entrevista que você vai assistir agora é com Henrique Lobo, do Instituto Terra. A minha conversa com Henrique foi a respeito da preservação de nascentes. Vamos acompanhar a entrevista. O Negócio da Terra conversa hoje a respeito do Instituto Terra e mais precisamente sobre a preservação de nascentes. E para falar desse assunto tão interessante, tão importante, aqui comigo hoje no estúdio, Henrique Lobo, ele do Instituto Terra. Henrique, bom dia para o senhor. Bom dia. Para a gente poder entrar na conversa em si da recuperação das nascentes, preservação das nascentes, o senhor faz parte do Instituto Terra. O que, que é o Instituto Terra? O Instituto Terra é uma entidade não governamental de recuperação de áreas degradadas, principalmente da Mata Atlântica, no Vale do Rio Doce, está inserido em Aimorés, onde nós, fundado por Sebastião Salgado e pela Lélia, sua esposa, numa área totalmente degradada. Mais de 600 hectares de pastagem degradada, onde foi implantado, desde 1998, uma floresta, a Mata Atlântica, plantas nativas da Mata Atlântica. Hoje, nós temos uma floresta em mais de 600 hectares, recuperadas. Né? Então, nós estamos fazendo agora esse 19 anos de atividade com uma floresta totalmente recuperada, com nascentes recuperadas. E viu-se a necessidade de avançar dentro da bacia hidrográfica do Rio Doce com a recuperação das nascentes. Uma bacia hidrográfica que tem 83.500 quilômetros quadrados,
Nós temos mais de 350 mil nascentes nessa bacia hidrográfica. Uma área, imagina, do tamanho de Portugal, né, que é a bacia hidrográfica do Rio Doce. Tem 228 municípios, 200 em Minas Gerais e 28 no estado do Espírito Santo. Então, nós estamos lá no projeto agora de recuperação de nascentes, porque o Rio Doce, em 1960, ele tinha 3 metros de profundidade média e hoje ele tem 90 centímetros de profundidade média. Então, você vê que o mau manejo dos nossos solos, uma bacia hidrográfica que tem 80% da sua cobertura com pastagem degradada, ela tinha 95% de Mata Atlântica, talvez a maior floresta madeireira que o mundo já viu, foi nos municípios de Linhares e Colatina, no Espírito Santo. Nós tínhamos aqui 450 espécies de plantas por hectare. Hoje sobrou 11% dessa floresta. De 95% veio para 11%? Eu falei 95%. 95% veio para 11% da floresta. Dizimou muita coisa. Muita coisa. Isso reflete, hoje reflete na água. Hoje se reflete na água. A grande situação da bacia hidrográfica do Rio Doce é a quantidade de água. Tanto a bacia hidrográfica do Rio Doce como o estado do Espírito Santo, o estado todo do Espírito Santo, nós somos pobres em águas subterrâneas, água com 100, 150, 200 metros de profundidade. A rocha é muito... Seria o lençol freático? Não, são águas mais profundas que o lençol freático. O lençol freático nós temos as nascentes. Então, essas rochas que compõem a bacia hidrográfica do Rio Doce e o estado do Espírito Santo, elas são pouco porosas. Então, nós temos pouca água de captação profunda. Nós temos nascentes. Então, onde tem os lençol freáticos. Então, uma água para infiltrar no topo da montanha, no morro, para sair no lugar que nós chamamos de nascentes, então ela leva até 6 meses para fazer essa curva dentro do solo. Então, dentro dessa a necessidade cada vez mais de recuperarmos nascentes para nós termos volume de água dentro dos nossos mananciais. Bem, na verdade, o senhor já disse da importância, mas eu vou fazer a pergunta a si mesmo. A importância da nascente. As nascentes são importantes porque elas são um ser vivo. É vivo, né? Ela traz a vida, ela vai trazer a vida, ela vai dar. Todas as nascentes juntando, ela dá o volume de um rio. Né? Então nós denominamos esse conjunto. Que é um conjunto, filete de água. Esse filete de água se junta, vai nascer um rio. Então essa nossa bacia hidrográfica do Rio Doce e também o estado do Espírito Santo, nós temos um mar de morros. Imagine que cada montanha aqui do estado do Espírito Santo e cada montanha dentro da bacia hidrográfica do Rio Doce é uma caixa d'água. Então, dessa montanha, temos nascentes. Uma ou mais nascentes numa mesma montanha. Só que o produtor ainda não cuida bem disso. Ou estou errado? O que aconteceu é que nós sempre exploramos o solo. Em 1970, nós éramos 82% da população rural. Hoje, nós somos 93% da população urbana. E o maior manejo que nós demos ao solo, que nós não desconhecíamos, é a questão do verbo ignorar, né? É a falta de conhecimento. Então, quando a gente passa a ter conhecimento do solo onde nós estamos trabalhando, nós passamos a valorizar as nascentes, né? Esse ser vivo que é a nascente, né? Onde que nós vamos ter volumes de água para sustentar a nossa zona rural e sustentar hoje a ocupação urbana. Porque onde volumou as cidades, os períodos urbanos, eles aumentaram, porque houve uma imigração do campo nos últimos 40 anos para as cidades. O nosso tempo, na verdade, já se esgotou, Henrique. Passou tão rápido que foi rápido demais essa conversa com o senhor. Vamos falar um pouquinho o que, que o Instituto Terra deixa de mensagem para o produtor rural, mas não só para o produtor rural, para nós também da cidade. A necessidade da água é para todos. Todos. Do urbano como rural, nós precisamos da água. Então, a mensagem hoje do Terra é essa. Recuperar as nascentes. Nós temos um programa chamado Olhos d'Água. E é possível recuperar. E é possível recuperar. Já recuperamos mais de 1.600 nascentes. Sabemos que nós temos um desafio dos próximos 30 anos em recuperar 350 mil nascentes. Acabamos agora essa semana... recuperamos agora de outubro até agora, no dia 28 de fevereiro, recuperamos 500 nascentes. Que maravilha. Atendemos mais de 200 proprietários rurais.
Né? Então, é essa necessidade, nós valorizarmos a água que nós temos, para termos quantidade e qualidade de água para todos. Henrique Lobo, do Instituto Terra, muito obrigado por ter vindo ao estúdio para falar de um assunto tão importante que é água, porque água é vida. Obrigado. Bom dia para o senhor. Bom dia, muito obrigado. Muito interessante essa entrevista com Henrique Lobo. Bom, já imaginou poder ter em sua propriedade ou em casa um robô que planta, irriga e aduba as suas plantações, tudo na quantidade e hora certa? Pois no laboratório da Unicamp em Campinas, essa ideia já virou realidade. Veja só. Ter a própria horta e produzir alimentos em casa pode até parecer um sonho distante para quem vive na cidade, seja pela falta de espaço ou de tempo para cuidar da plantação. Pois esse sonho pode estar mais perto da realidade com o desenvolvimento deste robô agricultor. Para quem só se arriscava a cultivar uma fazenda em jogos de computador, esse robozinho aqui tem resultados bem mais reais. O sistema, em pequena escala, todo automatizado e que mais parece um brinquedo, pode ser usado para o cultivo de qualquer planta. Todas as tarefas são definidas com uma programação de computador. A partir daí, o robô agricultor faz tudo sozinho. Semeia, irriga e aduba na proporção exata que cada espécie precisa. Esse equipamento permite que você meça a umidade do solo antes de fazer a irrigação. Com isso, você pode colocar água somente se a planta tiver necessidade. Ele pode também trabalhar com culturas de idades diferentes e de tipos diferentes. Por enquanto, o robô tem cuidado da mini horta do Laboratório de Automação da Faculdade de Engenharia Agrícola da Unicamp. Mas a ideia é que, além de hortas caseiras, ele possa também ser usado em propriedades agrícolas. A plataforma de programação que foi criada de forma colaborativa está disponível na internet e pode ser adaptada de acordo com o interesse e a necessidade de quem for usar. Pode ajudar bastante porque ele evita, né, que o agricultor tenha que estar, ou o dono da horta, tenha que estar durante o dia todo cuidando da sua horta, né? Então ele pode fazer isso automaticamente. Antônio é dono de uma propriedade que produz todo tipo de hortaliças em Campinas. Há 7 anos ele investiu tempo e dinheiro no cultivo em estufa, mas por conta de dificuldades no manejo, teve que abandonar o projeto. A possibilidade de ter um robô para ajudar no trabalho anima o produtor. A partir do momento que o mundo tem evolução, nós também temos que acompanhar, né? Não só aí a mão de obra para fazer esse serviço manual está ficando escasso, né? E se tiver uma tecnologia onde agrega mais qualidade de vida, mais qualidade no trabalho, né? Principalmente a parte hidropônica. Até agora, nos testes em escala experimental, o robô agricultor mostrou que sabe o que faz. As plantas estão viçosas. Uma esperança para quem já pensa em construir um desses em casa. A pessoa pode sair para o seu trabalho e deixar o robô programado para fazer as operações, né, da cultura durante todo o dia, sem necessidade de nenhum tipo de intervenção. Quando voltar é só comer. Exatamente, é só saborear, né, o fruto da colheita dele. Você confere agora a cotação do café fechada na última sexta-feira, dia 9. Uma parada para um intervalo rápido e na volta você vai ver receita de risoto de frango, lançamento do Sebrae Ebio, agenda de festas e música sertaneja. Voltamos já. Pois é, chegou aquele momento tão aguardado do programa, do jornal, a receita do dia. A de hoje é um saboroso risoto de frango com requeijão. O prato fica pronto em poucos minutos, com ingredientes fáceis de encontrar. Já está com papel e caneta na mão? Então, anote o passo a passo. A nossa receita de hoje é uma delícia, fácil de fazer e não é cara não, viu? É ou não é, Maria, que vai ensinar pra gente mais essa receita? Muito obrigada mais uma vez. De nada. Maria, conta pro pessoal de casa que nós vamos preparar aqui hoje. Um risoto de frango com requeijão. Tempo aproximado de preparo? 20 minutinhos.
Opa, então não vamos nem perder tempo. Já anota aí os ingredientes para a gente ensinar como faz. Você vai usar 100 gramas de arroz cozido, 100 gramas de presunto, 100 gramas de ervilha, 100 gramas de milho, 2 tomates picados, meia cebola picada, 100 gramas de pimentão, 100 gramas de filé de frango desfiado, meia xícara de molho de tomate, 1 colher de margarina, 200 gramas de mussarela, 100 gramas de requeijão, cheiro verde a gosto. Anotou todos os ingredientes? Então agora preste atenção no modo de preparo que a Maria vai contar todas as dicas, todos os segredos. Não tem dificuldade aqui, né, Maria? Não tem dificuldade. Muito fácil. 20 minutinhos está pronto. Vamos para o fogão então? Bora! Vem com a gente. Maria, vamos começar então. Primeiro passo: margarina. Derreteu a margarina. Você entra com a cebola. Aí a gente entra com o pimentão. Espera dar uma murchada, tá? No pimentão. Eu entro com o tomate. Em seguida, eu entro com o frango. Milho. Presunto. Molhinho. Requeijão. Mexendo sempre. Dissolveu bem. Agora eu entro com o arroz. Eu entro agora com mais um pouco de mussarela. O cheirinho verde só para finalizar. Só para finalizar. Maria, esse prato aqui, ele marca uma presença, dá aquela impressão que você passou horas elaborando e na verdade não. Não, muito fácil. Você viu, acho que menos de 20 minutinhos já estava pronto. Essa quantidade que a gente passou aqui é para quantas pessoas? 4 pessoas. 4 pessoas. Para almoçar, tranquilo. Tranquilo. E... tá ótimo, Maria. Muito obrigada por mais essa receita. E você de casa não perde tempo, faz ainda hoje, depois é só contar pra gente como ficou, tá bom? Beijo, bom apetite aí. Com certeza está uma delícia esse risoto. Bom, contribuir com a sustentabilidade das atividades agropecuárias. Esse é o objetivo do Sebrae Bio, lançado nesta terça-feira em Linhares. 600 produtores rurais da região devem ser cadastrados. O projeto propõe um diagnóstico completo de pelo menos 600 propriedades rurais no norte do Espírito Santo que passam por uma das piores estiagens dos últimos 40 anos. À frente dos trabalhos está o SEBRAE, que junto com a Secretaria de Estado da Agricultura e Senar, montou uma força-tarefa para executar os estudos. O lançamento do SEBRAE Bio, Terras Sustentáveis, aconteceu em Linhares. É um projeto amplo, dentro daquela filosofia que o SEBRAE tem adotado, de buscar projetos que já estejam consolidados, que já tenham resultados, para você não ficar perdendo tempo e gastos financeiros para poder estar introduzindo inovações. Então nós fomos ao Pará, de uma experiência já bem sucedida, que estamos trazendo para cá, inclusive, um dos autores do projeto. O Espírito Santo, ele é um estado diferenciado, por quê? Porque na maioria dos outros estados, se faz o cadastro ambiental rural, mas ele não é validado. Então nós aqui já estamos com 44% dos cadastros ambiental rural prontos e validados. Convidado especial para o evento de abertura, o presidente da Cooperativa Agrícola Mista de Tomé-Açu, no estado do Pará, compartilhou a experiência da diversificação de cultivos. Então, lá em Tomé-Açu, estado do Pará, a gente imita muito assim, a natureza. Quando a gente fala em diversificação, a gente olha a natureza, a gente estuda com a natureza e lá compõe a cultura daquela região. Eu estou aqui em Linhares, aqui em Espírito Santo, vamos estudar a natureza, como é que compõe essa natureza. Então, coloca as culturas diversificadas, durante 12 meses, durante o ano, tenha produto
e tem a sustentabilidade, manter um funcionário, manter, né, a alimentação, a fauna também, né, a flora que seja riquíssima dentro de uma propriedade. Já a gerente executiva do Serviço Florestal Brasileiro falou sobre os avanços no Cadastro Ambiental Rural. Os produtores rurais, eles vieram para o cadastro, né? Hoje no país a gente já tem mais de 4 milhões de propriedades inscritas, o que é um feito histórico, não existe nenhuma experiência similar no mundo que um cadastro em 2 anos tenha conseguido de forma georreferenciada e com tantos detalhes das feições internas dos imóveis, como reserva legal, áreas de preservação permanente, áreas de uso restrito, que tenha tido tanto sucesso em número de adesão e em qualidade das informações que os produtores rurais de toda boa fé e prestatividade declararam seus dados. E agora a gente está na expectativa de avançar aí para as próximas fases do programa de regularização ambiental e outros incentivos, né, para responder a essa vinda dos produtores rurais para o cadastro ambiental rural e demonstrar o instrumento benéfico que o cadastro é. Depois do lançamento do projeto, técnicos do SEBRAE, em parceria com o Senar, visitarão as propriedades rurais para cadastrar os agricultores ao longo das bacias dos rios Doce e São Mateus. O projeto prevê, além de um diagnóstico completo, consultoria ambiental para os agricultores. Tudo que fala dentro do empreendedorismo, da parte agrícola e agricultura com o ecossistema natural é tudo a ver. A gente fala que a nossa biodiversidade, a vegetação de Mata Atlântica, né, o bioma Mata Atlântica é composto disso, né, pelo ecossistema natural, mas sua interface com o homem, com a produção. Então esse projeto é fantástico, vem no momento certo e no momento que a gente celebra as nossas conquistas ambientais e também um passo de reflexão do que, o que temos, aonde temos que chegar ainda e como temos que avançar. Com certeza, um projeto que vai avançar muito na questão ambiental, de conservação de solo, conservação de água, né, em todo o estado do Espírito Santo, com essa parceria capitaneada pelo SEBRAE. E aqui na Secretaria da Agricultura nós temos essa proposta que já estamos começando, né, a executar a partir do segundo semestre, né, construção de pequenas barragens, caixas secas, proteção de nascentes, várias ações integradas. Eu vejo muito importante para a nossa região, porque é uma forma de incentivar o cadastro. É um cadastro importante, é um censo. Depois de todo esse cadastro feito no estado, vamos ter condição de conhecer melhor o que, que nós temos de recurso hídrico, de superfície com vegetação nativa. Então isso é de suma importância para a tomada de decisões futuras. Vamos à agenda de festas e eventos. Encerra neste domingo o Festival Gastronômico de Food Trucks no Parque da Cebola, em Vitória. Também encerra neste domingo a festa de Jaciguá e o 5º torneio entre famílias. Acontece neste domingo a Cavalgada do Batom. A saída será logo mais às 10 da manhã do Ginásio de Esportes de Burarama. E o destino será a localidade Jacu, também em Burarama. Encerra também hoje a 8ª festa do Carro de Boi, em Una. Prossegue até a próxima terça-feira, dia 13, em Muqui. Festa na localidade Boa Conserva, em homenagem a Santo Antônio. Já nos dias 14 e 15, acontece a tradicional festa de Corpus Christi, em Castelo. De 15 a 18, tem Passos de Anchieta. O evento chega à sua 20ª edição. Também de 15 a 18, acontece em Pancas a primeira festa do café. O evento será realizado no Parque de Exposições Arísio Santos Cunha. Nos dias 16, 17 e 18, tem festa junina em São João de Viçosa, Venda Nova do Imigrante. Em Alfredo Chaves, nos dias 17 e 18, acontece a tradicional Festa Itália. Será no Parque de Exposições da cidade. E no dia 17, acontece no bairro Juparanã, em Linhares, o 5º Arraiá da Amizade. Caso você queira divulgar seu evento rural, pode enviar a foto do cartaz pelo WhatsApp, a prefixo 28 99984 8026. Negócios da Terra fica por aqui. Obrigado pela companhia e continue com a nossa programação. Você também poderá assistir Negócios da Terra pela RCA, canal 20, pelo facebook.com/portalrsim ou pela internet no endereço rsim.com.br. Como sempre, eu me despeço de você com música sertaneja. E quem se apresenta hoje é Ed Carlos.
Até o próximo domingo, hein? Vai lá. Primeiramente, um ótimo dia para você que está em casa nos assistindo. Eu me chamo Ed Carlos. E aqui comigo, Bruninho na viola, João Vitor na percussão. E vamos de música romântica, porque amanhã, Dia dos Namorados. Simbora assim, ó. Aô, coração apaixonado. Dinheiro nós não tem, não apaixona, vem com força. Depois que você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui, eu já não tenho paz. Quero ouvir assim, ó. Até o teu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida? Assim, ó, minha vida vazia. Casa aí, ó. É de banda junto e misturada, hein? Até o teu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar? Pronto. Pra minha vida e vida vazia.